ela record forçando, mano. Não é que dá pareria, mano. Esse aqui lindo da série dele. Bring up voice chat. Yes, I'm playing for the big show. Come on, I need you. Biliyorum da ki o businessman. Businessman kadar şoklu var ki şunu var ki. Mostrou que ele pai na pai na pia. Vou até esconder agora aquele pai, sim. I got supplies. Esse é o número de dois. Para, para, para. É, tá dando. Eu vou nisso no outro caso, só tomei lá. Lembra disso, não, caso, não.
স্কোয়াড কিন্তু স্কোয়াড আইসি আর স্কোয়াড স্কোয়াড